vez que foi feito desentupimento aqui no restaurante Plaza Grill, aqui na Castelo Branco. Eu vou mostrar aqui para Bia. Tudo aberto. Aberto. Ralo funcionando. Aberto. Aberto. Aberto aqui. Todas as torneiras abertas, funcionando. Opa! Aqui. Tudo certinho. As duas aqui abertas, o ralo funcionando. Tudo. Não está voltando mais nada. Agora é só usar. O serviço que eu tenho para levar o serviço. Tá? Belezinha. Tudo funcionando em ordem.